Bom, gente, eu armei as três varinhas permitidas aqui pelo parque. Duas varinhas micros com os dois molinetes micros, uma vara telescópica. Tá meio devagar porque tá frio, vai esquentar um pouquinho a água. Acredito que lá perto do meio-dia a gente vai começar a pegar os peixes. Você vê, ó, aqui uma tranquilidade, o parque ecológico, tem uma família pescando ali, ó, fazendo churrasquinho. Esse aqui é uma pecinha importante na pescaria quando você tem bastante varas. Chama-se guiso. Porque você coloca na ponta da vara, aí qualquer mexidinha que o peixe der, ele já te avisa. Porque às vezes você pode estar um pouquinho distraído, né? Como são três varas, você pode perder o peixe. Bom, gente, já fiz a minha caminhada matinal, porque aqui o parque tem várias trilhas. Isto aqui são 1.200.000 metros quadrados de área, com muitas opções de lazer para vocês. Só de lâmina d'água tem mais de 900.000 metros quadrados. E daí, ali, pegou alguma coisa? Nada ainda, Reinald. Mas tudo bem, né? O que vale é estar aqui nessa paz, nesse parque maravilhoso, né? Curtindo a natureza, ouvindo o canto dos pássaros. E o que é melhor ainda, não tá em casa lá dirigindo fogão. É verdade. Então, uma boa opção para você, mulher, principalmente você, dona de casa. Final de semana, não fique mais em casa. Arraste seu marido até aqui. Tem várias opções para a família. Inclusive, tem anexo lanchonete e um excelente restaurante. Arali pegou seu primeiro peixe. Arali, pela puxada, né? Eu acho que é uma carpa. É uma carpinha. Pelo peso, porque o peixe que você queria, que é o catfish, não puxa desse jeito. Uhum. Olha a vara que faz, gente. Material leve, tem que ter paciência nessa hora, né? Deixa ela cansar bem. Uhum. Nós não trouxemos o coador, vai na unha mesmo. Vai na unha, vai na raça mesmo. Olha aqui, gente. Vem, menino, olha ali vem. Com o peixe na água, olha lá atrás o barco pirata passando lá. O barco pirata passando, pessoal cantando, sempre tem uma sanfona. E Arali aqui pescando, o pessoal passeando de bicicleta, a criançada correndo. Isto é Parque Ecológico Costa. E ela não quer ceder, hein? Agora vem. Ó, nada, quer vir pra cá. E pescaria é isso, gente. É você curtir a natureza, o peixe é uma consequência. Arali, mais ou menos 2 horas aqui, primeiro peixe que pega, né, Arali? Sim, o primeiro peixe. Pegou com massa? Com massinha, a massa aqui do parque. Isso, eu vou ajudar a Arali. Afinal de contas, ela é pescadora hoje, né? Ó, se escapar, você vai brigar comigo ou não? Não. Já deu para mostrar o bichinho. Vamos ver, né, se a gente consegue mandar para foto. Uhum. E tá aqui o bicho da Arali. Isso. Pega aqui. É aquela espécie três escamas, né? É três escamas. Ah. Vem desse lado por causa do sol e vamos tirar uma foto dela, né? Meu primeiro peixe do dia, uma carpa três escamas, vai para foto. Tá aqui o bicho. Como a Arali está pescando, então trouxe ela para pescar e eu só estou passeando. Então vou ajudar ela, vou ser seu guia de pesca. Tá, jóia. Você vai querer levar essa carpa, Arali? Não, não, não quero. Hoje eu só vim pescar o catfish mesmo. Ó, gente, isso aqui é a carpa três escamas, né? É uma carpa que briga muito, tem muito aqui no parque, inclusive tem carpas enormes. E outra vantagem aqui do parque, que não é um sistema de pesca e pague. Você pode pescar e soltar. Você pode optar também na entrada, viu, Arali? Uhum. Se você quiser só praticar pesca esportiva sem levar peixe, uhum, você paga uma taxa diferenciada, inclusive menor. Ah, posso mandar pra vida? Pode. Então vai lá. Parabéns, moça. Primeiro peixe que a Arali pega. Vamos ver se pega o peixe que você veio pescar, né? Com certeza. O catfish. Ou o bagre, né? Deixa eu tirar o guiso pra você. Ó, Arali acabou de pegar outro. Isso, mantém a vara erguida enquanto eu tiro o guiso aqui, ó. Viu como é importante esse guiso, né, Arali? Ele avisa. Olha! É, agora com calma, eu vou ajudar ela aqui. Arali, pelo jeito você não vai pegar catfish, é outra não. Carpa, só pela puxada. Só carpa. Ela queria levar uns catfish pra fazer em casa, que ela adora, né? É outra carpa. Ou não, acho que é o catfish. É o catfish. Catfish, olha aí. Olha o objetivo dela aí que ela veio. Ela veio aqui especialmente para pegar o catfish e conseguiu. Nós vamos conseguir mostrar um catfish para vocês. É, ou é um dublê. Já cansou. Não, eu tô achando que tem uma carpa embaixo, não tem? Não. Opa. Esse é o catfish. É o bagre americano, peixe gato. Já cansou. Pode vir para cá que eu te ajudo. Vamos ver se é um só ou dois. E o interessante, gente, que pegou no anzol de cima. Ou tem dois.
Não? Não, só tem um. Ó, embaixo você tava com o fígado, em cima com a massa, veio pegar na massa. Gostou da massinha. Tá, aqui o bicho da Arali. Esse é o catfish, vamos mostrar bem de perto, que é o peixe gato. Olha os barbilhões dele. Pescador comum chama de bigode. Um dia eu falei que era bigode do peixe, me chamaram a atenção os biólogos. É barbilhão. Isso é para os biólogos, tá? Então tá aí. Esse é o catfish da Arali. Também tem que ter cuidado com os ferrões. Sim. Tá? Apesar que esse aqui é menos acentuado que o nosso jundial, o nosso bagre, né? Uhum. Muito cuidado. Ó, gente, esse peixe é uma delícia. Quando você frita, são duas postas. E ele tem pouco espinho. É muito bom. Vai pra foto. A Juliana lá, pescadora, tá pescando ali com uma vara caipira. Perdeu a vara e como aconteceu com o meu primeiro peixe. Vamos ver se eu tento pescar pra Juliana. Vai lá, Reina, que nem você fez comigo. Olha, as mulheres cada vez mais presentes na pesca, né? Então a Juliana pescando ali, a Arali, a dona Neuzeli. Hoje é o dia das mulheres aqui. É. Ó, eu pesquei de novo. Olha. Eu vou trazer ela aqui. Ó, vamos ver se a gente não traz. Deu o quê? 2 segundos. É. A não Juliana deu. Chegou agora há pouco ali. Eu vi ela arremessar e já pegou, né? A Arali tá desde manhã, pegou 3 peixinhos, né, Arali? 3 peixes. Olha, olha. E é peixe grande, hein? Esse é bom. E eu pesquei a vara da Juliana, né? Então esse peixe metal, não, tem que repartir no meio aí. Olha um catfish, o peixe que era ali veio pegar. Que bonito. Quer ter o prazer de tirar da água ou quer que eu tire? Cuidado no molinete, né? Pega aqui, ó, pra dizer que você pescou. É só cuidar da vara lá e erga lá. Tá aqui o bicho da Juliana. Mas que sorte da moça, ela chegou, já pegou o peixe. Já vai ficar aparecendo no programa Pesca Dinâmica, já vai pra foto. Juliana, o que você acha do Parque Ecológico Costa? Bom, eu acho muito legal. Vim todos os domingos aqui com meu namorado, porque é um parque muito bom. As pessoas se divertem muito e eu acho muito interessante, um dos melhores parques que eu conheço. É, e é bem próximo do centro de Curitiba, né? É próximo, uhum. É bem cuidado, tudo bem limpo, as pessoas que nos atendem muito bem, uhum. Eu gosto muito. Gosta muito, legal. Uhum. E vocês pescam, sempre pescam bastante? Sempre, principalmente nesse tanque. Uhum. Só nesse tanque. Só nesse tanque, uhum. Já é o cativo aqui. Cativo, já. Legal, pegou, mal chegou, arremessou, já pegou um catfish, já. Né? Legal. Então, mostra o peixe ali e vai pra foto. Você vai soltar ou vai levar? Eu vou soltar. Vai soltar? Aê! Parabéns! Legal! Obrigada! Então, as pescadoras se revelando aí. Então, um exemplo para vocês, mulherada. Faça que nem a Arali, faça que nem a Juliana. Se o seu marido ou noivo, namorado, não quiser vir pescar, venha sozinha, né? Porque aqui pode vir sozinho, porque pode. Tem segurança, tranquilidade, tem esse trenzinho maravilhoso, tem restaurante, lanchonete, né? Vale a pena. É como eu sempre falo, Parque Ecológico Costa é um parque onde toda a família se diverte. Tá aí o bicho da Juliana. Alfa Autopeças, compromisso com a qualidade. Olha só, gente, as marrequinhas, elas vêm bem pertinho da gente onde está pescando. E olha ali, aqui além das marrequinhas, você visualiza várias aves, como jaçanãs, uhum. Garças, gaviões, canários e também animais. Se o nosso cinegrafista erguer a câmera lá para o meio, vocês vão ver aqueles pontinhos na ilha lá, aquilo uhum. São as capivaras. É muito comum você estar pescando e a capivara vir bem no seu lado, porque aqui eles encontram proteção, é uma área ambiental, né? Diz o proprietário que no início aqui, você não se via aves nem animais, porque o pessoal caçava muito, agora uhum. Você visualiza esses bichinhos e são bem dóceis, estão bem próximo da gente. Olha, questão de 5, 10 metros, as marrequinhas.
Marrequinhas não, marreconas. Tão gordas que... Quebrou. Ai, a vara. Quebrou a vara. Quebrou a vara. Mais um peixe. Só dá mulher hoje. Hoje é o dia das mulheres. Olha que coisa mais linda, os pássaros. Tá na hora deles se aninharem, né? Vamos lá, mais um aqui. Oba! Olha, olha. Aí a nossa pescadora do Pesca Dinâmica pegou mais uma carpinha, acho que chega, né? Chega. Vamos voltar lá com a pescaria do Milton lá, né? Vamos lá. Tá aqui o bicho da Arali. Tá aqui o último peixe que ela pega hoje, né? Olha, e pelo jeito é a maiorzinha, né? Arali, pra nós voltarmos lá com a pescaria, com a Pesca Mil, o que você achou do Parque Ecológico Costa e principalmente da pescaria? Olha, o Parque Ecológico Costa é um local magnífico, maravilhoso para você vir passar o dia, almoçar. Se você não quiser almoçar lá, você pode trazer a sua carne, fazer o seu churrasco. É um lanchonete. Pode comer um peixinho feito na hora. Feito na hora. Pode passear de cavalo, como vocês estão vendo aqui agora. É excelente, viu? Ó, outra vara lá, pega outra vara. Ah, meu pai do céu. Pegou ou não? Escapou, né? Então, escapou. O Parque Ecológico Costa é isso, ó. Crianças, pessoal da melhor idade, as mulheres se divertindo na pescaria, com os cavalos, trenzinho. Né, Arali? É. Então, gente, vamos tirar essa foto junto com a Arali aqui. E da foto, nós vamos lá na pescaria com o Milton de Itapuá. E vai pra foto. Pra foto. Olha, Edson! É, caboclo! E homem só pega anchova, pelo jeito, hein? É! Alfa Autopeças, compromisso com a qualidade. Daí, Edson, o que é? Anchova? Anchova? Não, não. Uma bicuda, rapaz. Olha a variedade de pesca que você encontra aqui nessa pesca com Milton em mar aberto, hein? Uma bicuda. Esse peixe é o bicho, hein? Olha lá, uma boa bicuda já, hein? Olha a boca dela, hein? É um peixe que chega a dar medo, mas mesmo assim é um peixe bonito, né? É um peixe esguio, nada muito rápido também, né? E tem outro detalhe, é como a anchova, come demais, né? Ela extermina cardumes, né? Aí pra vida. Aí, menina, foi pra vida. Pela puxada, betara ou curvina? Olha o tamanho da betara. Ô, louco! Maior que a tua, cara. Já é quase uma curvina, né? É. Olha o tamanho da betarão. Rapaz. Deixa ela parar de sacudir aqui. Olha só. A minha também era bonita, só que essa é maior, né? Ah, essa é maior. Betarão, hein? É, deixei o caboclo aí com os olhos gordos. Com certeza. Que eu peguei maior que a dele. Acho que era o mesmo tamanho, né, Léo? Não, a tua é um pouco maior. É? Mas a minha tinha um olhinho verde. Ah, então um detalhe. Hein, Renan, você tá com a minha mão, né? Um detalhe que te explica sempre, pessoal, do peixe com a boca pra baixo, né? Ah, posição, né? Que esse último anzol no comprimento mais comprido que a chumbada lá. Ó, como o Milton fez, igual ou mais comprido. Isso. Como você escreveu na matéria. Isso, na matéria do jornal da Pesca Dinâmica. Pesca Dinâmica. Esse mês aí. Ele então, é peixe que come no fundo, né, Milton? Não, você vê, a posição da boca, ela não consegue comer meia água. Certo. Pra ela comer, ela tem que estar apoiada. É, ó, a boca dela é pra baixo, isso que o Milton tá falando. Então, quando você for fazer o teu chicote...